Abra seu coração, porque vai acontecer milagre. Você não vai voltar para casa da maneira que você entrou aqui. Sabe por quê? Sobre esse lugar existe uma profecia de vida, vida preta, trans, sapatão e viado, lógico. Meu templo, estou a construir. Em cima da mazela falsa, falsa, que você tenta me resumir. Meu templo, estou a construir. Em cima da mazela falsa, falsa, que você tenta me resumir. Meu templo, estou a construir. A performance em si, eu comecei com uns 18, 17. Aquele babado lá que eu tinha falado, né? Que eu comecei entrando com ID falsa nas boates e tal, porque a galera, eu tinha 17 anos e a galera me chamava pra performar ou fazer DJ set, enfim. E aí eu fui, comecei a performar, a fazer DJ sets. Aí depois eu descobri a arte drag, comecei a fazer arte drag e incorporei isso nas minhas performances. E aí eu fiz drag por uns 2 anos. E mais ou menos com 1 ano e meio eu já comecei a não conseguir separar tanto, assim, o que era a minha drag. Comecei a me questionar, na verdade, se ela era mesmo só um personagem ou se aquilo era... fazia parte de mim, eu não tava conseguindo entender isso. Enfim, eu não conhecia nada sobre universo trans, travestis, nada. Eu nunca tinha tido contato com pessoas trans. E aí, enfim, eu descobri de alguma forma pela internet, pesquisei tudo na internet. Fiz uma pesquisa assim, bem por cima mesmo, do que era o lance de gênero, o que era não se identificar com seu gênero biológico. O que era, enfim, o lance da hormonização. Dei uma lidona, assim, passei umas 3 semanas lendo sobre tudo, desesperadamente. E aí eu fiquei, tá, é isso. Então, o lance da drag não é só uma personagem, não é uma, sabe? Tipo, não é só a arte, tipo, aquilo ali faz parte de mim, essa coisa do gênero feminino. Eu entendi que isso podia acontecer, sabe? Porque na minha cabeça era uma confusão. Meu nome é Levi Mota Muniz, ou Débora, ou Deb, ou Banida, ou Debandada. E eu sou uma pessoa trans não binária. Travesti, anti-humana, anfíbia, monstra aqui de Fortaleza.
E eu venho me afirmando e procurando me afirmar enquanto pessoa trans desde 2017. Eu sou formada em teatro, eu sou especialista em metodologia do ensino da arte e faço mestrado em arte atualmente. E a academia, ao mesmo tempo que foi um espaço muito duro, e é um espaço muito duro pra mim enquanto pessoa trans, enquanto ser estranho, também foi um espaço onde eu pude aprender muita coisa. E uma dessas coisas foi de que eu não preciso me ater nas normativas do que se está instituído para ser. E aí eu comecei a pensar, e aí eu vou dar um pulo gigante para agora, que pessoas trans, nós inventamos metodologias para ser no mundo. E especialmente pessoas trans que estão experimentando seu próprio corpo enquanto espaço de criação, espaço de arte. Atualmente eu penso a minha transgeneridade e a minha criação em drag, em arte, enquanto um espaço de existência, uma metodologia de existência. E eu brinco que também é uma metodologia de inexistência, porque ao mesmo tempo que estou existindo, a violência que assola meu corpo é uma violência que continuamente tenta me fazer inexistir, né? Tenta me fazer apagar. Mas a gente vai sentir na hora também. Eu também acho. A gente sempre sente. A gente sente, né? Sendo registrado. A gente vem pra... Amiga, eu acho que quando você tá trabalhando com arte, você tá sempre colocando o seu processo pra jogo, né? Não, isso aqui foi o que eu produzi e tal. E quando as pessoas avaliam seu processo, elas estão muitas vezes avaliando você. E ser avaliado não é algo que a gente tá preparado. Ninguém nos ensina a ser avaliado, assim. Nem mesmo a escola que faz avaliações direto, nem mesmo a universidade. Entendeu? Tipo, ninguém prepara você pra ser avaliada. Ainda mais quando você bota, assim, pra jogo algo que você tá elaborando dentro de você há tanto tempo. Como é uma música, como é um movimento, como é uma narrativa performática. Enfim, eu fico falando de proteção porque eu acho que tal hora a gente precisa externalizar as coisas, porque nós somos artistas, mas a gente não tá preparada pra fazer tudo assim, sabe? E aí a gente tem que se proteger de alguma forma. Eu encaro, por exemplo, que ter pessoas que eu confio perto de mim no momento de fazer um show, Edu, Cairone, Nirá, Carnaúba, Matheus, pessoas perto de mim que eu posso olhar e me comunicar nesse invisível, eu tô me protegendo, entendeu? Porque como é que rola o show? Rola o show, tipo... Ou então como é que rola com a Cairone? Rola de, tipo, a gente se olhar e saber o que vai rolar, entendeu? E esse processo é de proteção pra mim, assim. Eu sabia que a partir do momento que eu me assumisse trans, tudo ia ficar mais difícil. Seja pra minha vida artística, seja pra minha vida pessoal. E ficou, né? Óbvio. Em todas as áreas da minha vida, eu senti esse baque acontecendo. Depois que eu botei pra fora que eu era uma mulher trans, né? E que eu, de fato, iniciei uma transição, assim. Ficou mais difícil o lance das pessoas me contratarem. Mesmo na época me apresentando em boates gays, LGBT, né, e tal. Mas mesmo assim, ficou muito mais difícil as pessoas quererem o meu trabalho, quererem... Elas preferiam contratar outras drags, enfim. Tipo, parecia que só porque eu tinha me assumido trans, eu não podia mais executar aquele trabalho. Eu me assumi uma mulher trans, parece que eu virei outra pessoa. Então eu tinha que construir o meu respeito como artista desde o começo de novo. Música.
E aí nessa coisa de ser performer, você vai, tipo, expondo muito seu corpo, sua corpa, né? E nessas exposições, algumas coisas vão ficando na gente, né? E às vezes essas coisas também não são boas. Porque como não é de importância educacional que as pessoas entendam o que é performance, as pessoas geralmente acham que é qualquer coisa, entende? Que é você chegar lá e fazer qualquer coisa. Ou você só se descabelar, ou fazer movimentos estranhos do cotidiano. E que isso vai constituir a performance, né? Não é assim que eu me relaciono. Tem pessoas que eu acho que podem se relacionar assim com a coisa. Mas não é assim que eu me relaciono, né, com isso. E aí, nessas exposições e nessa falta de conexão também, de empatia das pessoas comigo, com a minha corpa, foram me... Eu ia usar uma palavra muito pesada. Mas vou usar, né? Porque é sobre pesos mesmo. Foram meio que me esfaqueando, sabe? E aos poucos, com olhares, com palavras, com dizeres. E essas coisas não tem como se apagar assim na memória, né? Você lembra daquela travesti que foi espancada e morta e que levaram o corpo dela no carrinho de mão? É. Pronto. Minha filha continua me escrevendo. Me afirmou que vai voltar. Conheço esse corpo. Saiu de mim. Planto-me aqui. Eu, sentinela de um corpo assassinado que não consegui guardar. Essa é a minha menina. Tenho dor. Meu peito explode. Algo me fere o peito. Quem matou a minha menina? O pai, eu, vocês? Quem matou a minha menina? Quem matou minha menina? Em 2017, ocorreu o assassinato de Dandara. Esse foi um assassinato que estava dentro de todo o meu processo de me afirmar enquanto pessoa trans, enquanto performer, enquanto artista. E nesse momento eu comecei a realizar uma série de ações relacionadas à denúncia contra o extermínio de pessoas trans, e especialmente de mulheres trans aqui no Ceará. Tomando a Dandara enquanto símbolo, mas entendendo que existem diversas outras pessoas trans assassinadas. Se você procurar agora no Google, travesti, trans, é só o que vai ter. Isso é muito doloroso também. E aí eu comecei a fazer uma série de ações chamada Um Corpo para Dandara. Eu comecei a chamar elas de Um Corpo para Dandara. Fiz mais, atualmente, de 2017 até agora, mais de 30 ações nessa teia. E comecei a fazer várias performances ligadas à transgeneridade. Mas eu percebi que todas tinham um enfoque muito forte na violência. Na violência contra as nossas corpas, na denúncia do extermínio das nossas corpas, na morte da gente. Existem duas maneiras de você deslegitimar um indivíduo socialmente, ou um segmento social. A primeira maneira é você ocultar esse segmento de todos os espaços e discussões midiáticas e institucionais. Que é o que era feito com pessoas trans há 10 anos, por exemplo. Nós não aparecemos na mídia, não aparecemos nas escolas, éramos excluídos totalmente das discussões de família, como ainda somos. Não aparecemos em comerciais, mesmo que eu tenha muitas questões contra a captura da transgeneridade pelos espaços do capitalismo, que nunca vai ser ideal pra gente, que nunca vai ser uma possibilidade pra gente existir. Não aparecemos em canto nenhum, institucionalmente, só nos guetos, só nos cantos underground, só enquanto objetos sexuais ou objetos de comédia. E de 10 anos pra cá, isso mudou. Nós começamos a aparecer nos espaços, nós começamos a figurar nas discussões. Vez ou outra, tem pessoas trans que são aceitas pela família. Nossa, que grave, né? Mas continuamos sendo lidas agora enquanto seres, abjetos e sempre atrelados à violência. Sempre quando pessoas trans vão falar sobre suas vivências dentro de algum espaço midiático, dentro de algum espaço institucional, dentro de algum... de escola, de família, de séries de TV, de filmes, é atreladas principalmente à narrativa da violência e do extermínio. Ou seja, a sociedade lê as nossas corpas não sob o viés da vida, mas sob a perspectiva da morte, da nossa morte, sempre da nossa morte. E apesar de ser necessário que a gente denuncie as violências e a morte contra os nossos corpos, a gente precisa virar a chave e começar a celebrar nossas existências. E aí eu comecei a desenvolver o projeto Inúmeras, que eu chamo de Projeto Projétil.
né, projeto de bala, enquanto uma plataforma de enfrentamento política, social e ética contra o extermínio das nossas corpas, mas em celebração das nossas vidas. E aí, a Inúmeras, atualmente, ele é esse projeto de criação, com foco em pintura digital, mas estou vendo a possibilidade de expandir para outras linguagens, que tem como intuito retratar o máximo de pessoas trans vivas em plena criação e existência de mundo, especialmente no Nordeste do Brasil, que é um país que o Brasil é o país que mais mata pessoas trans no mundo, inclusive com números subnotificados, e o Nordeste é uma região de efervescência de mortes gigantesca. É como estar diante da morte, permanecer imortal. É como lançar a própria sorte, não ter direito igual. Mas eu resisto, eu insisto, eu existo. Não quero o controle de todo esse corpo sem juízo. Tava hoje lembrando daquela música Meu Corpo. E o que é que tu sentia quando fez aquela música? Ah, eu tinha muito medo. De ser quem, por exemplo, ser quem tu é hoje? Aham. Eu sei. Ai, será que eu canto? Aí tu cantava pra poder dar força? Eu cantava pra poder... Porque quando a gente, tipo, bota as palavras no mundo, né? Existe uma força aí que é criada, né? Que é jogada no universo. Não é mesmo? Como é a música, né? Tá. Deixa vai cantar? Outra. Canta aí, vai. Deixa eu aquecer 2 segundinhos. Esquibum. Meu corpo é uma janela para um novo mundo. Eu ainda não confio nela. Gostaria de amá-la. As dores, as cores, as curvas e as belezas. Eu gostaria de amá-la.
E por todas nós que somos donas dos nossos próprios corpos e das nossas próprias corpas. É sobre isso. Chegou para arrasar. Uma pega a carteira, outra pega o celular. Chegou a travesti, te convida pra roubar. Uma pega a carteira, outra pega o celular. Taca a navalha no pescoço do boy. Taca a navalha do pescoço do boy. O quê? Passa a minha grana. Desculpa. Vai passando minha grana. Chegou a carona. Passa esse carro pra cá. Chegou a presa. Quando ele sair daí, a gente entra. Bora, moço, sai do carro. Cuidado com a bicicleta das bichas. Não instalação, é isso aí. Respeita. Eu acho que já é uma... Chegou, gente.